Vixe Maria! Cleitinho Fubá vê confusão entre Zé da Manga e Bastião Cocada na fronteira entre o Morro dos Cibitos e o Morro das Muriçocas. E chega com tudo pra separar os dois. Chicó Linguiça manda ele não se meter. Cleitinho fica furioso com Chicó Linguiça e parte pra cima. Zé da Manga diz que é melhor correr pro Beco da Mordida. Cleitinho diz que tá na hora dessa confusão acabar. E diz pra Zé da Manga mandar um recado pra Negão Quebra-Coco, pra ele se preparar para um duelo entre os dois. E quem vencer fica com metade do território do Morro dos Cibitos. Zé da Manga e Chicó Linguiça voltam pro Beco da Mordida e Cleitinho volta pro Morro dos Cibitos pra começar seu treinamento. Chicó Linguiça e Zé da Manga dão o recado a Negão Quebra-Coco, que fica furioso com Cleitinho. Diz que vai treinar muito para conseguir vencer Cleitinho. E se ganhar a luta, vai poder vender o milho de Petrúcio no morro e ganhar uma bela porcentagem. Zé da Manga diz que ele tem que treinar muito ou vai perder de novo.